Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal. Estou de volta com mais uma parte da história da Tina e do Anderson, né, gente? Parte 4. Espero que vocês gostem, pois está maravilhosa essa história, tá bom? História da Malhação. Já se inscreve no canal se você não é inscrito, deixa um like nesse vídeo e ativa as notificações para não perder a continuação dessa história, tá bom, gente? Então é isso e vamos assistir. Você quer terminar comigo? Não, sei lá. Acho que a gente precisa pensar. Pensar pra quê? Refletir, Anderson. Você tá certo. Vamos dar um tempo pra pensar. Sei. Quanto tempo você acha que a gente precisa? Uns dias, não sei. Que foi? Tá se sentindo mal? Fala alguma coisa, Tina. Ei, ô, não vai destruir a mercadoria. Ah, não enche meu saco, moqueca. Calma, parceiro. Ô, o que tá pegando? Tretei com a Tina. Brigou com a japa? Não chama ela de japa. Ah, desculpa. Oi, Tina. Firmeza? Beleza. A gente vai se ver mais tarde? Não vai rolar. Tô só o pó, acabadão. Ah, que pena. Eu achei que a gente... Deixa pra outro dia, tá? Te ligo mais tarde. Beijo. Assim, gente, eles deram um tempo, né? Mas tá mais pra um término de namoro, porque o Anderson não quer saber da Tina, né? A Tina liga, ele ignora, enfim, gente. Tá mais pra um término, né? Tipo, vai pra lá, não quero saber de você, do que um dando um tempo. Eu acho que o Anderson tá cansando aí já. Não é ensaio, MB. A gente tem que falar sobre o nosso clipe, por isso marquei essa reunião com o Anderson. Olá, pra falar comigo ele não tem tempo, né? Agora pra marcar a reunião com a Samantha. Tá, mas o pessoal dessa escola aí vai liberar pra eu e meus aliados entrar? Não, pode deixar que essa parada eu resolvo. Boa. Anderson, o que você tá fazendo aqui? Reunião, não tá vendo? Anderson, a gente pode conversar um segundo? Agora, Tina? Pode ser? Dá licença aí. Você não tá vendo que eu tô na função, meu? Eu tô produzindo agora o clipe dos plebes, é uma moral pra mim. Ainda tem minhas entregas pra fazer. E que hora que você vai me encaixar aí nessa sua agenda pra gente falar dos nossos problemas? A gente não tem problemas? Ah, não. É uma coisa assim. Olha lá. A galera até vazou. Eu posso pelo menos fazer minhas entregas agora, tá? Mais tarde te ligo. Oi, Anderson. Oi, Tina. Por que você não me disse que você tinha essa reunião aqui na escola hoje? Putz, eu não lembrei. Eu tenho esse corre pra fazer pra gravação dos Playba. Legal. Eu fiz uma música nova, você quer ouvir? Eu posso deixar pra depois, Tina? Sério, eu tô atrasadão. Eu tenho os corre pra fazer agora, ainda tem que pegar os equipamentos no Muqueca. Entendeu? Deixa pra depois, tá? Mas eu queria muito ouvir sua opinião. Faz o seguinte, me manda por mensagem que eu te retorno, tá? Um beijo. Preciso ir. Como eu havia dito anterior, né, gente? O Anderson tá, sei lá, gente, como um término esse negócio, não tem nada de tempo. Porque ele tá dando, tipo, deixando a Tina de lado, né? Enfim, ela tá tentando se comunicar com ele. E ele... Só evitando, né? Eu já teria dado um pé na bunda dele e nada de ficar correndo atrás, né? Gente, sério, eu tô precisando. Meu namoro com o Anderson tá super estranho desde que eu fui no churrasco na sua casa, Ellen. É verdade, minha mãe pegou pesado mesmo, Tina, mas tem que ter paciência. Uma hora minha mãe e a sua mãe vão entender que vocês se gostam e vão parar. Tá, mas parece que o mundo todo tá contra o nosso namoro. Até você era contra, né, Ellen? Mas eu mudei de ideia, não mudei? Agora eu sou a pessoa que mais chupa esse casal. Ah, nem pensou. Peraí, eu queria te fazer uma pergunta. Fala aí. Como é que tá esse seu lance com a Tina? Ah, não tá, né? Quer dizer, tá em suspenso. A gente resolveu dar um tempo pra pensar. Por quê? Ah, meio que... Eu acho que você devia se ligar mais. Não deixar que essas coisas que estão rolando agora atrapalhassem o lance de vocês dois. Pensei nessa fita. Eu mesmo. Bom trabalho. Posso saber o que você tá fazendo aqui? Eu vendo essa música nova. Então agora vai, corre e conta pra mamãe. É linda, Tina. Quê? Eu adorei essa música nova. Por que você não postou ainda? Eu preciso trocar uma ideia com o Anderson antes. Você precisa da autorização dele? Eu não disse isso. É, mas pareceu. Posta logo, eu quero compartilhar com os meus amigos. Você tá ficando boa nisso, não precisa mais desse cara. Tomara que o clipe de vocês fique tão bom quanto o da Tina. Eu não posso falar nada porque eu não vi, né? Ah, aqui, ó. Olha que da hora, já tem um monte de views. Você acredita que até a Missy Pimenta curtiu? Pimenta que te roubou viu o clipe antes de mim, que da hora. Eu tentei te mandar várias vezes, porque eu nunca tinha tempo. Eu trabalho, Tina, não tenho a sua vida, então... Eita, pelo tamanho do cavalo, eu achei que o coice fosse menor, né, gente? Tá vendo? Depois dessa aí, eu daria um pé na bunda dele, era aí mesmo na frente de todo mundo, que é pra ele deixar de ser esperto, né? Tina! Trabalhar nunca foi desculpa pra você, você não viu porque não quis. Eu não tava com cabeça, Tina.
A gente não conversa. Claro, toda vez que a gente conversa, só treta, Tina. Se é pra ser assim, eu prefiro terminar. Nossa, é muito exagerada. Suave então, meu. Talvez um dia eu aprenda a discutir relação. Você devia ter aprendido. Agora deu. Que ideia errada é essa, minha samurai? Meu nome é Tina. Tina, eu não quero terminar nada. Do jeito que as coisas estão, é o melhor a fazer. Tina, me dá uma chance. Já dei. Várias. Não adiantou. Pensa no que aconteceu entre nós. Ou no que não aconteceu. Como assim? Eu não tô entendendo. Se você tivesse conversado comigo todas as vezes que eu tentei falar com você, você estaria entendendo direitinho. Aliás, não. Eu não ia precisar estar terminando com você. Só aprende na próxima. Ah, tá. Depois que a merda acontece, né? Vem aí pedir segunda chance, terceira chance. Não dá, minha filha. Não dá, porque até eu cansei, né, gente? Tipo demais o casal. Mas tem uma hora que a gente se irrita, né? Com macho escroto. Eu me irritei. Agora, daqui a pouco eu volto às boas, né, gente? Mas, por enquanto, estou assim. Neil, soube que você e a Tina terminaram? Tá feliz agora? Mãe nenhuma fica feliz com o sofrimento do filho, Anderson. Pois é, agora já era. Se você quiser, eu posso conversar com a Tina. Não precisa, mãe. Quem tinha que conversar com ela era eu. Não tem nada a ver com a senhora, não. Ai, que saudade do tempo que a Kira vinha buscar vocês todo dia. Posso saber por que esse delírio com a Kira agora? Delírio é o que você tava tendo com aquele motoboy. Ah, entendi. Sei que você e o Akira, vocês... Ai, mãe, chega. Chega. Não vou ficar aqui ouvindo suas loucuras, não. Tá aqui, ó. Desculpa, tá? Não foi sem querer. Não foi de propósito, Anderson, eu juro. Não, sei. Tina, qual é o seu problema? Eu já falei que não foi de propósito. Tá com distorção, óbvio que foi de propósito. Tina, vamos lá fora, eu quero falar contigo. Olha pra mim, Tina. O que tá pegando, meu? Eu juro, não foi de propósito. E sabe por quê? Porque eu não me importo com o que você faz ou deixa de fazer da sua vida. Um banho de suco bem dado, né, gente? Se fosse planejado, não teria dado tão certo. Salve, salve! Oi! O Anderson, ó, fogo, né? Ele mal recebeu o dinheiro dos lagostinhos e já tá lá, gastando por conta. Olha lá a jaqueta que ele tá usando. Ah, mas ele não comprou essa jaqueta, foi presente. Como assim? Cala a boca, mano. Pô, a gente viu a Samantha dando essa jaqueta de presente pro Anderson, mas eu achei que ele tinha recusado, né? Valeu, família. Eu vou aqui rapidão. Valeu! Oi, Tina. E aí? E aí? Oi, Anderson. Bonita essa jaqueta, hein? Agora, além de produtor, você é fashionista? Tina, eu não tô entendendo esse teu clima, mano. Mas você não tá entendendo? Não. Sério, Anderson, como você que é tão esperto? Gente! Na verdade, eu perdi o apetite, viu? Eu vou lá em cima falar com a Keila. Que isso, Tina? Eu, hein, mano? Sobre a jaqueta, né, gente? Ele até tentou devolver pra Samantha, mas a Samantha não aceitou e falou que devolver presente é falta de educação. Por isso que ele ficou com a jaqueta. Da hora essas fotos, né? Oi. Tão lindas mesmo. As duas casas. Nem parece que é na mesma cidade. Mas a Lika acha que tem muito mais coisa em comum do que diferente. Eu tô com maior saudade de você, Tina. Tô vendo. A gente podia se entender de novo, né? Vou aprender a discutir relação. Tem certeza? Você tá 2 minutos e 30 segundos atrasada. Mano, não queria não, Max. O que a Tina tá falando com o seu otário? Ah, mano, até parece que nunca vi um chaveco. Tina, esse é o produtor do Pimenta, o cara que roubou a sua música. Você lembra disso, meu? Ele não trabalha mais pra MC Pimenta. Pelo amor de Deus, meu, é B.O. isso aí. Anderson, que não. Eu não preciso de você tomando conta de mim como se fosse um guarda-costas e eu fosse uma lesada. Você é roubada de novo? Vai lá, então. Eu achando aqui que os dois iam se acertar, gente. E lá vem o produtor do MC Pimenta pra atrapalhar, né? Ah, Jesus, esses dois... E aí, Anderson, suave? Alto shows da Playboyzada? Mano, eu vou te passar a letra. Eu não sei qual é a tua, mas acho melhor você vazar enquanto eu tô de boa, entendeu? Senão o bagulho aqui vai... Senão o bagulho vai o quê? Tenho medo de você não, moleque. Você não me chama de moleque. Moleque. Eu te enchei de porrada. Então, vamos aqui, mano. Para, que isso, Anderson? Para, deixa o Max em paz. Sabe o que eu acho? Que você tá com ciúmes. Ah, agora eu tenho motivos pra sentir ciúmes, meu. Quem sabe? Vamos, Max. Vem, vamos, Max. E o pior é que tá mesmo se mordendo de ciúmes, mas não assume, né? Estamos ao vivo! É! A ideia dessa balada é mostrar que sim, nós somos muito diferentes. Isso. Mas também temos muitas coisas em comum. Isso. Pra mostrar todas essas diferenças, a gente vai detonar todo o preconceito e toda a discriminação com muito amor, carinho, inclusão e muito beijo. Três! Viva a diferença! Tudo bem, Anderson? Tá sim, Samantha. Desculpa.
Ô, Tina, a gente pode trocar uma... De vocês é que eu não posso fazer nada. O Anderson e eu nem estamos mais juntos, né, Anderson? Ai, meu Deus, isso agora deu ruim, né, gente? Literalmente, esse beijo aí da Samantha com o Anderson. Mas era uma coisa que já imaginava que iria acontecer, né, gente? Os dois tá muito farpa pra cá, farpa pra lá. Enfim, espero que sirva pra os dois enxergar que eles nasceram um pro outro, né? Cansou de beijar a Samantha ou veio dar um tempo? Escuta, Tina, quando eu tava beijando a Samantha, era você aqui, ó, na minha cabeça. Oi, Samantha. A gente tá em cima da hora. Eu sei. Desculpa pelo lance do beijo. A gente não tem mais nada, Samantha. Já te disse. Sério mesmo? Tá gostando dele? Não sei. Talvez. Eu acho que tá rolando um clima entre a gente. Você é uma menina legal, então eu vou te dar um toque. Talvez ele não esteja tão na sua quanto você pensa. Como assim? Fica a dica. O boladão. Oi. Oi. Partiu. Você não sai da minha cabeça. Nem você, da minha. Dá até raiva. Eu gosto. Aquele lance da Samantha. Que? O beijo? Você acha mesmo que a Samantha me mete medo? Bom, meus amores, é isso. E amanhã tem mais uma parte pra vocês, tá bom? Eu acho que já vai ser a penúltima. Tem mais duas partes pra terminar a história. É isso, e se inscrevem no canal, deixem um like nesse vídeo e vamos esperar a próxima.